Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Fábio Lucindo, eu sou dublador do Ash, do Kuriri, do Kiba, do Ichigo, do Shinji. E eu tô aqui pra fazer um convite pra vocês, na verdade, pra avisar que eu estarei também na quarta edição do Anime Clube Fest, que vai rolar aí em Goiânia no dia 25 de maio, no Centro Cultural Martins Sererê. Então, fica aqui o convite, eu estarei lá e espero que vocês também. A gente se encontra lá, hein, pessoal? Não vai faltar! Beijão!